Bem-vindo ao canal Escatológico. Bom, pessoal, iniciando aí esse ano de 2023, para os ocultistas, o 23 tem um significado especial. Eu acabei de assistir aqui um vídeo, no canal Neemias Gomes, tá? Aí ele fala o ano da lua e do coelho. Fala aí a respeito da agenda Alien, que nós também tocamos muito nesse assunto. Eu quero falar sobre asteroides e agenda Alien. Porque é o seguinte, se você crê que Deus colocou você em um sistema fechado, tá? Esse sistema fechado, coberto por um domo, e como a palavra de Deus diz que nós estamos imersos na água, acima de nós existe água, você não vai crer nessas bobagens de asteroide. E o ano de 2023 já começou bem interessante, que eu estou pesquisando, pesquisei aqui. Aliás, eu estava conversando com um adolescente esses dias aí, acho que foi sábado, e falei para ele, estava lá no celular, né? Aí eu falei assim, ó, R$1.000 eu dou para você agora, R$1.000, tá? Faça um pix, se você encontrar aí uma fotografia de um satélite. Aí ele foi lá no Google Image. Aqui, achei. Aí olhei. Não, isso aí não é uma foto, meu amigo. Isso aí é uma composição em CGI. É uma arte computadorizada. Certo? É computação gráfica. Então não vale. Isso aí não vale, tá? Aí mostrei depois para ele um vídeo que o presidente do México disse que não existe satélite, tá? E que não existe tecnologia para isso. E ele ficou assim abismado, não é? Então as pessoas estão com a mente cauterizada. Um tanto de imagem, de roteiro, de enredo, de filme de TV, de notícias mentirosas aí veiculada nessa mídia podre. E as pessoas ficam achando mesmo, ó, existe satélite. Mas a gente tem agência espacial. Mal sabem eles que todo esse dinheiro que é desviado para essas agências espaciais é para sustentar outras coisas, tá? É para sustentar outros comércios. Correto? Bem entendido? Então, as pessoas estão aí sendo enganadas a cada momento. E está aqui, ó. 2023, eu pesquisei aqui, coloquei aqui no Google, vou mostrar para vocês, coloquei aqui asteroide, e vejam só, né, aqui ó, aquela besteira do Kibe lá, né? Aí Oumuamua diz que é uma rocha de outro sistema, essa maluquice, ainda tem que fazer um vídeo sobre isso. Tá aqui ó, asteroide. Tá aqui. Aqui no YouTube. Olhar espacial. Asteroide pode atingir a Terra em 2023? Ele pergunta. Astrônomo calcula probabilidade. E aí, tá? Com toda essa lorota, essa mentira, eles vão aí semeando a necessidade da existência da profissão deles. O que que você faz? Eu sou astrônomo. Eu sou astrônomo, tá? Rapaz, se ele fosse astrólogo, eu levaria mais a sério, né? Mas astronomia, hoje, você sabe que é uma grande mentira. Uma grande palhaçada. Os caras ficam inventando lorota. E isso aí é o seguinte, decorre justamente da implementação, estão sempre querendo incutir essa ideia de que você vive em um sistema aberto, uma terra que gira, né, para tudo quanto é lado, né? Tem 14 movimentos a Terra, 14 movimentos. Você que é boloide aí, que só conhece dois, tá? Na verdade, eles ensinam essa mentira de que a Terra faz 14 movimentos durante a sua viagem a lugar nenhum, em um espaço sideral inexistente.
Now, one thing I really want your generation to embrace is that the Earth is a closed system. We cannot leave the Earth. There's no place to go. There's no place to go. There's no place to throw your trash. Now, one thing I really want your generation to embrace is that the Earth is a closed system. We cannot leave the Earth. There's no place to go. There's no place to go. There's no place to throw your trash. A partir do momento que você crê piamente estar em um sistema aberto, viajando aí por essa imensidão interestelar, tem os filmes, né? Tem até o filme aí, Interestelar. Tem os filmes do Alien. Tem os filmes Star Wars. Tem os filmes de Star Trek. E tudo isso para condicionar a mente humana, certo? Que não vê isso. Não vê isso como algo imaginativo, tá? Eles começam realmente a crer na possibilidade. E aí você vai lá no History Channel, tá? No History Channel existe um documentário que fala sobre o tema é encontrar uma nova terra habitável. Uma nova terra habitável. Se Deus só criou a nossa terra, gente, só o nosso reino. Aí eles falam, você pode procurar. Então, o negócio que era para tratar realmente sobre história, né? Se tornou um canal totalmente decadente por conta dessa agenda. Essa agenda alien, tá? Aí temos lá aqueles alienígenas do passado. Deixa eu clicar aqui nesse negócio desse asteroide. Tá aqui, ó. Vamos ver aqui rapidinho. Asteroide pode atingir a Terra em 2023? Ao vivo. Aí o cara vai calcular a possibilidade. O olhar espacial desta sexta-feira recebe 14/1/2022, ó. Tá aqui, ó. Foi o começo do ano passado. Tá aqui. Olhar espacial. Olhar espacial. Isso aqui é até o nome já significa uma hipnose, tá? Tudo isso tem a ver com o ocultismo, tá, gente? O olhar espacial. É o cara fica lá sendo hipnotizado por essas besteiras, tá? Recebe o astrônomo brasileiro Cristóvão Jacques, especialista. Já existe especialista em asteroide, tá? Que fez um alerta sobre o asteroide com cerca de 70 metros. Gente, vamos ver aqui. Saiba mais. É no YouTube, existe mesmo vídeo. Tá aqui ao vivo. O cara fez uma live falando sobre a probabilidade, o olhar espacial. Colocaram aqui uma rosquinha, né? É o Hall, tá? Só que esse aqui é verde. Porque é o verde aí dos marcianos, tá? Veja só, pessoal. É justamente essa reação que esses maçons que fazem parte dessa confraria aí, dessa rede aí que ensina que a Terra tá girando, tá? É justamente essa reação que eles desejam que as pessoas tenham. E você que crê que Deus protege o mundo e fez um mundo totalmente diferente do que eles falam, você é doido, né? Eles chamam você de maluco. É essa a reação deles quando você fala a verdade. Tá aqui, ó. Francamente, eu tenho muito medo. Mas confesso, sou fascinada, faltou essa aqui, pelas coisas da natureza. Primeiro que isso aqui não é natural, tá? Sou fascinada pelas coisas da natureza. Isso não é natural. Isso tudo é forjado. Esse negócio aí, tá? De queda de asteroide. Acho muito lindo os pequenos meteoritos. Não é meteorito também, tá? Ensinaram para você tudo errado na escola. E esse grande asteroide aqui, ó. Aí os caras começam a adorar a natureza, o grande asteroide. Ai, que fascinação. Estou fascinado porque ensinaram para mim
que vai cair uma pedra gigante e vai destruir toda a Terra. Vai cair na cabeça dos desafortunados seres humanos que vieram aí de uma evolução, que cresceram por meio de uma explosão, uma bactéria decorrente de uma explosão e por causa de uma bactéria, né? E é isso. Aí as pessoas ficam aí com essa atitude. Tomara que não caia. Mas se cair, eu quero ver. Se cair, eu quero ver. É, você não vai ver nada, tá, minha filha? Tá? Porque primeiro que não cai, que não existe nada lá em cima. Apenas água. Mas as pessoas não querem saber da verdade, tá? Elas preferem aqui, ó, engolir tudo isso aqui. Aí eles regurgitam. Né, os caras ficam vomitando um monte de mentira. Aqui, aí tem... Vai atingir a Terra? Tem outro aqui, ó. Asteroide 2009. A missão DART. Tem outro cara aqui, é o fim. Asteroide vai colidir. Gente, não, parem de ser trouxas, tá? Aqui, ó, um monte de fotografia, tá? Imagens. Olha a fotografia aqui, ó. Tudo feito em computador, a terra globo aqui, ó. Terra giratória. Estranho asteroide. Os caras colocaram aqui, ó, da BBC, hein? Que é uma rede importante, BBC. British Broadcast Corporation, né? BBC de Londres. Eu ouvia, quando era menino, eu ouvia as transmissões da BBC na radiola, né? Era radiola, era um rádio que pegava... coisas do mundo inteiro. Eu ficava ouvindo em inglês, né? Aquelas... Era menino, ficava ouvindo, achava o máximo. Então era uma rede muito séria. Mas olha aqui, que besteira aqui, ó. Os caras, o estranho asteroide em forma de caveira. Aí, mal sabem eles, vocês aí que acreditam nisso, que isso aqui tem a ver com a sociedade caveira e ossos. Tá aqui, ó. Skull and Bones diz que é uma sociedade secreta estudantil dos Estados Unidos, fundada em 1932. Foi introduzida na Universidade de Yale por William Huntington Russell e Alfonso Taft em 1833. Fala aqui, ó, tem influência na política, tá? A hipótese é sempre a hipótese, tá? Eles nunca vão falar aqui que isso aqui realmente existe. A hipótese de conexões da Skull and Bones com a CIA, Illuminati, Bilderberg e com a maçonaria. Tais teorias, tudo é teoria, tá? Tudo é teoria, tá, pessoal? Mas isso aqui, tudo é teoria, mas isso aqui é verdade, tá? Asteroide em forma de caveira, que vai voltar a passar perto da Terra em 2018. Aí passou pertinho, né? Eles estão aí, né, simplesmente... Eles estão por trás de tudo isso. Por trás de tudo isso, eles estão apenas disseminando a ideologia deles da morte, tá? Porque Jesus Cristo falou: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Enquanto isso, eles estão aí, ó, gerando imagens computadorizadas, ridículas, certo? E depois o que é que eles fazem? Eles ainda comercializam esse tipo de coisa. O cara cria isso aqui e vende para os jornais, cara. Eles vendem. Tá? Eles criam as imagens lá, eles vendem. Aí mostra aí os integrantes, né? O John Kerry, ele foi. O George Bush pai, George Bush filho também. Integrantes aí dessa sociedade secreta. Vamos pesquisar aqui a History Channel. A nova terra, algo assim. Outro aqui, uma segunda terra, é isso aqui, ó, de episódio completo, universo, outro planeta terra. Cientistas são os sacerdotes dessa religião, desse cientificismo ridículo, tá? Então, os caras que creem em Satanás e nas hipóteses aí satânicas, cientificistas. E eles se dizem ateus, né? Mas eles creem na mentira. A mentira de Satã. Cientistas descobrem um planeta semelhante à Terra. Tá certo. Vai mandar todo mundo pra lá, tá? Manda primeiro os comunistas, bicho.
Manda eles tudo para lá. Aí daqui uns 10, 20 anos, quando a humanidade for de novo, a gente vai ver como é que vai estar lá, tá? Vai, tudo para lá. E 2023 para eles também parece que é a conclusão de um ciclo. Vimos aí, ó, 2021, 2022, tudo isso em torno de Copa do Mundo. Todo o dito glamour da Copa do Mundo. Tivemos aí o falecimento de reis, pessoas importantes. No último dia do ano faleceu o rei religioso. E você somando aqui, ó, para eles então, 2023 é muito importante. Vocês conhecem a propaganda do Banco Itaú, né? Que aparece aquela mulher com aquela voz satânica, né? Uma voz... gente, aquilo é me parece, na minha opinião, é de quem está endemoniado, né? Uma voz muito estranha, aquilo ali. A pessoa que tem discernimento espiritual, é um dom do Espírito Santo, né? O discernimento de espírito, sabe muito bem que aquilo não é normal. 666, tá? Então eles estão doidos aí para darem a notícia do arrebatamento da igreja, tá? Estão muito doidos. E eu lembro, sempre imaginei, sabe? Tem uma repórter da Rede Globo, Ilse Scamparini, se não me engano, ela também tem uma voz muito estranha. É um negócio muito estranho. E fico imaginando aquela mulher, porque ela parece que é especialista lá em Vaticano, aquela mulher falando, né? De muitas pessoas que sumiram, que podem ter sido abduzidas, e agora estamos aí conversando aqui com o Papa, o que ele nos diz sobre isso, né? O falso profeta. E aí vai começar toda a confusão no mundo para a implementação aí do 666 que eles tanto desejam. E muitas mentiras têm sido ditas pelos propagadores da nova era, tá? A Shirley MacLaine, por exemplo, ela disse certa vez: como não há separação, cada um de nós é como Deus, e Deus está em cada um de nós. Experimentamos Deus e Deus experimenta por meio de nós. Somos literalmente formados pela energia de Deus. Se você for ler, tá? Romanos 1, 18 a 32, você vai ver que Paulo escreveu a respeito de como a verdade ela foi suprimida ou está paulatinamente sendo suprimida e substituída por uma mentira específica. Ao invés de adorar o Deus verdadeiro, cujos atributos são claramente visíveis a partir do tempo da criação até o momento presente, incluindo seu eterno poder, uma característica que distingue Deus mesmo de tudo mais do que foi criado, a humanidade passou a adorar e servir a criatura ao invés de o Criador. Por isso que as pessoas vão lá e escrevem: ah, eu me sinto fascinado, né, por um asteroide que vai cair na cabeça das pessoas, na mente, né, na mente dela. É desse jeito. Então as pessoas substituíram o Deus incorruptível pelo homem corruptível. Tudo que nós temos visto aí nos últimos dias, tá, gente? É adoração ao ser humano. O ser humano caído, né, em pecado, né? Tudo isso que a gente está vendo. E o resultado disso tudo? E o resultado disso tudo? Leia lá em Romanos 1, 18 a 32. Mas tudo aquilo é uma coisa lógica. A partir da rejeição de Deus, do Criador, de seus padrões e seus atributos, a humanidade vai cada vez mais sendo levada aí ao desespero, porque veio de uma bactéria, de uma explosão, e como os dinossauros, provavelmente na cabeça deles vai ser destruída também por outra explosão, que são os asteroides. Na verdade, vai ser invadida, como diz lá em Apocalipse, né, os demônios vão descer à Terra. Eles vão dizer que são aliens, tá? Que são aliens. Não são aliens. Vieram num disco voador.
E nesse episódio aqui, sobre o universo, outro planeta Terra, eles dizem que já temos um objetivo para a próxima geração, que é encontrar um planeta semelhante ao nosso lar. E aí eles ficam desviando dinheiro. Existe o Projeto 7, que gasta muito dinheiro com radiotelescópio. Os caras poderiam simplesmente acabar com todos os problemas básicos da humanidade. Saneamento básico, saúde básica, alimentação, aquilo que é o básico, né? Se simplesmente falassem a verdade, que tudo isso aqui é mentira, que tudo isso a respeito de colonização de outros planetas é mentira. Mas eles conseguiram a galinha dos ovos de ouro. Os caras vão matar a galinha dos ovos de ouro, gente. É? Então o cara vai e fala: não, o nosso objetivo nessa próxima geração de tolos que nós vamos enganar, vamos tirar muito dinheiro deles, é encontrarmos um outro planeta igualzinho à Terra. E por aí vai. Então é um desfile de lorota, de bobagem, de mentira. Tá? Coloca lá umas pessoas que você nunca viu falando um monte de bobagem. Se você já tivesse visto também, seriam as mesmas bobagens. Tá? Então é isso. É isso aí que... é contra isso que nós tentamos lutar. Mas infelizmente as pessoas, né, 99% delas, vão continuar acreditando que um asteroide vai destruir a Terra. Eu sugiro o seguinte: compre o melhor capacete que você puder. Fica a dica.